Ahí vamos dos. Yeah.
Impossível. Não posso levar mais nada. Usar isso. Acho que essa pode ser a saída. Thank you.
Acho que consigo subir mais agora.
Foi por pouco. Thank you.
Thank you.
Ma tu chanta el cuculcán. Ya no jesi cucuchil. Leaj cuchulmacobo. Baxuch tiulac leaj cuchulmacob laili jalcabobo. En inxul besicolo. Ma tu chantal. Baxuch tiulac leaj cuchulmacob laili jalcabobo. Y en inxul besicolo. Ma tu chantal. Catu culti cuculcán ya un castig leucan mabe nixel. Maili uchug le chibilujo. Ja, ya no castig. Le quento un cuchuc. Guini le tumben yo colcabo. Lakales maki mako lalo, yete leah kushul mako. Yanu satsalobo, taktu piktani il haabo. Guabash te tankabo. Hetz basho katukultik. Tinwaliktech. Jambach timbuyah. Tukse. Kabetin liksikim baon. Yal waku yaldal. Ular patel in tuhaji. Likes makimba mantats. Makachi. Aqui está Quetzalcoatl, a serpente com penas. Os astecas o idolatravam como uma força da natureza responsável pelo vento e pela chuva. Em sua cólera, esses fenômenos naturais se tornavam extremos, agindo para limpar a terra e o céu. Por isso, ele também foi associado à justiça e à misericórdia. De acordo com uma lenda, ele incestou bêbado a sua irmã e, para reparar sua vergonha, ateou fogo a si mesmo. Assim, suas cinzas subiram ao céu e ele também se tornou um deus da luz.
Que os rios do além sejam calmos e que o barco de Oturanka seja forte para nos transportar através deles. Mal consigo ver o fundo. Espero que tenha fundo.